você pode comprar na minha loja virtual, emersonbrasamusic.com.br. Esse aqui é o TMC1002, hein? Pode comprar elétrico, acústico ou ativo aí, ó. Som legal, som grave, ó. Acabei de afinar o cavaco agora, som pesado, ó. Aqui é o TMC1002 aí pra você aí, ó. Na minha loja virtual emersonbrasamusic.com.br. Esse carro aqui pode ser seu, hein? Valeu, valeu.